Excelentíssima senhora presidente, companheiros vereadores, vereadoras, pessoal aqui presente que, em nome de Suzana, enfermeira do Hospital Municipal, que hoje vai ser aprovado o projeto. Presidente, só uma questãozinha de ordem, eu esqueci. Presidente, a vereadora Cícera, presidente. Eu queria mandar os meus parabéns a Rodolfo Valente. Ele pediu para dar um alô para ele e eu me esqueci. Eu quero dar um abraço aí, Rodolfo. Valeu aí. E muito obrigado, Rodolfo. Vereador, vocês, eu quero que volte o tempo, viu? Voltar o tempo, José. Volta o tempo, Júlio, por favor. Em nome de Suzana Enfermeira, que hoje é o projeto dos enfermeiros, eu saúdo a todos aqui presentes. Volta aí o tempo. Mas aqui... A gente escuta vereadores que não tem o que dizer. Projeto dos professores nessa casa devia ser tramitado, ser debatido. Vem um prefeito com irresponsabilidade e outro vereador mais irresponsável ainda, que não sabe o regimento interno da casa, que não sabe nada, que anteriormente chamava o prefeito de cheira-bufa, que ele ia para Brasília tomar cachaça, e agora está a mudança do discurso. Esse tipo de vereador, o povo de São Bento tem que marcar ele e saber que ele não fala a verdade nessa tribuna. Esse vereador que me antecedeu, que não sabe nenhuma linha do regimento interno, que vem pedir para o professor perguntar ao presidente da Câmara, pergunta o seu prefeito, vereador. Porque ele não quis dar o reajuste do professor. O senhor também era contra o professor, vereador? O senhor se manifestava aqui contra o professor? De 48% de reajuste de professor, ele deu 15, mandou um projeto de 10. O projeto estava na comissão com o vereador Léo, que junto com o Cispum pediu uma audiência pública e essa casa concedeu. E os vereadores da situação faltaram à sessão da audiência pública. E agora vem querer condenar a Câmara Municipal, vereador Evandro Marinho, que falta com a verdade toda quarta-feira nessa tribuna. Peça para o seu prefeito mandar o projeto com reajuste dos professores. Nada o impede, vereador. Esse vereador que vem para a tribuna aqui dizer que a gripe aviária, que proibiu, que a deputada proibiu festa de galinha, corrida de galinha, ainda ontem passou no INETV, porque estava proibida a corrida da galinha. Ministério da Agricultura proibiu por 180 dias comercialização de galinhas que não tem as granjas registradas. Quando vem do galeta, porque a granja é registrada, sabe que naquela granja não tem gripe aviária. Mas ele queria... Talvez prejudicar o município, deixando que venha essa gripe aviária para São Bento, para prejudicar todos os agricultores. É essa a fala do vereador. Vereadores, nessa tribuna aqui a gente tem que saber o que vai dizer, que fica gravado aqui. Faz 3 meses que esse vereador, 4 meses que esse vereador esculhambava o prefeito. Eu não sei o motivo que mudou tanto. Mas deve ter um motivo aí. E ainda falar da presidência da casa, da tramitação do projeto dos professores. Na reunião passada, eu dizia aqui na tribuna, que vereador devia falar do que faz, do que fez pelo povo, do que faz pela população de São Bento. Aqui fica atacando os colegas sem necessidade. O vereador João Medeiros vem para a tribuna aqui me atacar. Dizer o ninho da raposa, sei o quê. Essa raposa é honesta, João Medeiros. Abra o ninho dela. Abra o ninho dela, que esse rapaz aqui, esse que está falando, tem nada errado aqui, não. Abra o ninho da raposa, João Medeiros. E veja se ele se trocou por algum emprego, por outro partido. Abra o ninho da raposa, João Medeiros. Aí vem para aqui defender o prefeito, esse prefeito, que esse ano já jogou
3 carradas de medicamento vencido no mato. Esse prefeito que deixou a Feira da Avicultura. Cadê que o vereador Evandro Marinho falou aqui? Da Feira da Avicultura de São Bento do Una. Está sendo feita na terra do Maxixe por falta de apoio do prefeito municipal, por falta de apoio da prefeitura, que a Feira da Avicultura é de São Bento do Una, que somos o 4º produtor de ovos do Brasil. Mas o vereador não vem para aqui falar isso, vem para aqui faltar com a verdade, vem para aqui com ódio, falar o que não deve. Por que esse vereador não falou aqui que o passeio está fechado desde 2020? Aquele centro de convivência dos idosos de São Bento. Vocês sabiam que tinha aquele projeto aqui, perna de pau? A gente encontrava, quando eu descia para uma avenida, encontrava na perna de pau mais difícil. Acabaram esse projeto. Acabaram esse projeto. Acabaram a música na escola. Acabaram com o PCC do professor, que é muito mais grave, que foi uma luta de mais de 20 anos. E o vereador ainda vem para aqui querer jogar, que a Câmara de Vereadores passou 90 dias com o projeto, o prefeito passou 5 meses para mandar o projeto para casa, e agora não quer mais mandar, vem vereador com essa desculpa esfarrapada, tentando enganar quem é mais sabido do que ele. Não engana não, vereador, acabe com esse discurso besta nessa tribuna. Vereador Júnior do Sindicato, aqui nunca teve projeto para se fazer politicagem. E o senhor sabe disso. O senhor sabe disso. O senhor faz parte, junto com o Léo, para escutar o sindicato. E o projeto da educação demorou um pouco por conta das negociações. Mas tramitou dentro da lei, dentro do regimento interno e dentro da lei orgânica. Quero dizer, Ana, você solicitou o ofício, pode pegar lá na secretaria. E o ofício já foi respondido o prefeito, irresponsável, que vem chamar essa Câmara de irresponsável. Acabou com o PCC dos professores, acabou com o baile das debutantes, que eram aquelas jovens que não tinham condições de fazer a festa de debutante que o município dava todo ano. E o pior para a nossa terra, para você ver o que um prefeito ruim prejudica o município, acabou 12 mil habitantes do nosso município, que para o ano nós vamos estar perdendo recursos, por falta de um prefeito fiscalizar um censo, por falta de apoiar o censo. Perdemos 12 mil habitantes, perdeu 2 vereadores dessa casa. E eu dizia nessa tribuna, prefeito, procure fiscalizar o censo, procure dar cobertura ao censo. Perdemos 12 mil habitantes, que para o ano vai pesar no bolso de todos os São Bentenses, vai prejudicar a saúde, vai prejudicar a educação, vai prejudicar tudo, porque vai cair o recurso do município. Aí vem aqui a mudança. Veja que mudança. Veja que mudança. Uma mudança que tinha uma usina de asfalto, que foi comprado por 240 mil, e eles apoiaram a venda por 20 mil contos. Estava lá querendo aparecer, tapando o buraco da PE-193 com uma máquina, botando caçamba de barro. Isso é uma vergonha, prefeito. Não faça mais isso, que isso é vergonhoso. E ainda teve vereador aqui que foi aprovar. Está aí as máquinas para tapar o buraco. Chegaram hoje. Ia chegar dia primeiro, com a mudança do secretário, atrasou um pouco. Chegaram aí para tapar os buracos, já que o prefeito vendeu a usina. Está aí as máquinas do Estado. Vai tapar o buraco da PE-193, da PE-180 e aqui dentro da cidade, por onde passa a PE. Vindo por o posto de Nairo e aqui até o posto do pit stop, passando por dentro da cidade. Vereadores que não têm mais capacidade de falar de prefeito e administração aqui nessa casa. Porque 3 meses fala uma coisa, depois de 3 meses fala outra. Aí o povo sabe o que foi que houve. O povo sabe como é que funciona. Um prefeito que, para botar uma carrada de água na zona rural, tem que passar 6 meses esperando um pedido lá na Secretaria de Agricultura. Um prefeito que não conseguiu
fazer as estradas do município toda em 2 anos e 8 meses. Aí diz que não tem equipamento. Tem equipamento sim, não tem competência. Falta competência da administração municipal. Tem um buraco ali, né, o sapateiro. Mais de 30 dias um buraco daquele. Começaram ontem a mexer por conta da festa da galinha. Uma vergonha fazer uma vala daquela e deixar mais de 30 dias. Se vocês quiserem saber como é essa administração, dê uma volta na periferia da cidade. Procura aí. Odete Costa, Santo Afonso 1-2. Procura a periferia para você ver como está. Como está a mudança que eles pediram para São Bento. Aí se sabe como está essa administração. Dá uma maquiagem aqui no centro da cidade. Falaram aqui em praça, que ficou acabada. Ficou 1.800.000 para a praça. Ficou 1.800.000 em caixa para a praça. Ficou 2.100.000 do FEM para o calçamento do Ricardo Ferreira, que até hoje esse prefeito não concluiu. E até hoje não pegou o resto do dinheiro das praças. Por incompetência. Simplesmente. Secretário ruim. Queria parabenizar vocês da saúde, que lutaram. Pelo presidente, o horário, senhor presidente. Quando chega... Senhor vereador Pachequinho, não precisa, Vossa Excelência, me avisar que ele tem que sair da tribuna. Ele sabe que passou. Todos passaram aqui. Eu quero dizer a vocês como é naquele hospital que a gente não vê a Nilma. Não vê Vossa Excelência. Não vê Gil. Conclua. Não vê Beta Magra. Socorro, Wanderleia. Vereador, a gente... por favor, né? Não tumultua uma associação. Vocês são adultos, criatura. Eu vou encerrar, vereador. Isso dói, né? A verdade dói, né? É que a verdade dói. Vereador, Eu encerro as minhas palavras para a próxima quarta-feira. A verdade dói demais. Um abraço a vocês da Saúde de São Bento. Vamos aprovar e até a próxima quarta-feira, se Deus assim nos permitir.